reconhecem esse sujeito aqui? João Guilherme, uma das maiores celebridades do Brasil, está de cara nova. Essa barba aí quer enganar quem? Você tem quantos anos? 21. Mas aqui eu tô uns 23, né? Isso aqui é pra diferenciar você de cúmplices, que tá no ar ainda na SBT, tô reprisando. Todo dia. Já passaram essa novela, desde que acabou, 20 vezes. Engraçado. Eu gosto que você tem aquela cara ainda, né? Tem criança que deve... É pior que não me reconhece mais Joaquim, né? Só quem sabe. Hoje em dia, tipo, as crianças que vê, a mãe tem que falar, né? Porque não... Pô. Joaquim é um menorzinho aqui, bochechudo, topete, todo. Não tem mais a ver. O que eu queria te perguntar aquele dia era se... Se você quer ser minha namorada. Bem vestido. Mas a gente quer, tá ligado? Olha o look, cidadão. Você é um homem cheio de estilo, né? E agora está numa nova etapa da sua vida profissional, certo? Explica por que você decidiu entrar para essa grife. Sempre tive vontade de trabalhar com moda, né? Sempre de. A partir do momento que eu comecei a gostar de moda. E comecei a trabalhar com uma personalidade, né? Então, as marcas estavam me usando. Um garoto propaganda. A gente tinha uma garota propaganda, exato. A minha personalidade, às vezes, seria as marcas. Ganhou umas roupinhas de graça. Várias. E aí, qual que é a boa? Sempre também tive vontade, às vezes, fundar uma marca, ter algo meu, ou também participar de algo que já existe, só que eu me identificasse. E a Philadelphia é uma marca que eu conheço há tempos, né? O fundador também, meus amigos que trabalham na marca, também são parceiros. Rafa Sanches, um cara incrível, genial e artista, né? Ele pinta também. Então, assim, eu vejo roupa como arte. Então, poder estar ligado com alguém assim também, que enxerga roupa como arte, que enxerga arte, isso foi perfeito. E tirando que, assim, é uma marca que trabalha com basics, né? Que trabalha com slow fashion, que é qualidade, que é durabilidade, e conforto em primeiro lugar. E, assim, eu amo moda e eu sei como uma roupa pode servir. Está lindo, mas está servindo assim. E o quanto você pode estar confortável e bonito. E eu amo confortável e bem vestido. É uma marca nacional que provê basics de qualidade e também, inclusive, pelo fato de ser do mercado nacional, eu acho muito interessante. Porque é isso. Por que você vai lá comprar suas meias, esse tudo? Às vezes vai pagar um preço caro, às vezes em marcas de fora. Eu sei que a gente tem as nossas marcas nacionais e a gente tem uma cena fashion, pô, a gente tem um mercado muito bom, de extrema qualidade, tá ligado? Que dá pra fazer acontecer e eu vejo potencial nessa marca pra crescer pra caramba. E por isso que eu tô aqui, inclusive, quero fazer parte dessa projeção. Ó, mas vou falar de família, mas da família Restart. Eu quis escrever uma canção que pudesse te fazer sentir. Pelu, seu tio, ele também é sócio da Philadelphia. Queria saber a influência dele te trazendo também pra marca e pra vida também, né? Já que ele é um grande parceiro seu. Cara, como você disse, ele é um grande parceiro desde sempre, porque meu tio é meu empresário desde que eu tenho meus 13 anos. Então, primeiro que é uma coisa, um pouco de confiança, 100%, acho que ele confia em mim, eu confio nele. E meu tio, ele é empresário, inclusive meu empresário, e de outras empresas, né? Minha mãe faz parte, minha mãe, meu padrasto, são empresários também. Então meu tio falou assim, que você conhece o Philadelphia e tal, né? Também conhece o Sanches, também tinha essa ponte. E eles estão num momento onde eles estão buscando novos sócios, porque a gente quer dar uma repaginada, talvez a gente tem novas metas, eles estão com novas metas. A gente quer alcançar novos lugares e o que você acha? Eu falei assim, bom, tio, vamos entender um pouco melhor. Porque eu sempre conheci a Philadelphia, mas não da maneira que eu conheço hoje. Conheci com uma marca do meu amigo, os Bates, que eu achava legal. Mas você era um consumidor só da marca, mas, né? Mas muito longe. Então a gente veio conhecer, pô, realmente, acho que não tem porquê. É um momento onde eu posso ser um investidor da marca e aonde eu sinto que realmente posso agregar junto com os Sanches, né, que são pessoas de confiança, né? Nada melhor do que a sociedade com pessoas que realmente você confia. E não só confia, tipo assim, ah, confio que não é um vacilo, não. Porque você confia também no trabalho da pessoa, sabe? Então, sinto só seguro de estar aqui, de fazer esse trabalho. E eu não vejo como tá errado. Chega aí, rodinha dos calouros! Olá! Pior dia da minha vida de novo, não. Você tá emplacando vários projetos aí. Eu queria propor um desafio, se você consegue explicar pra mim seus próximos trabalhos. Sem se embananar, sem confundir. Tá. Não vai falar o personagem do Globoplay na HBO Max. Vamos então, lá, por ordem, gente. Por ordem de estreia. Por ordem de estreia. Olha só, o que vem por aí de João Guilherme na sua televisão?
Ano passado eu rodei 3 projetos. A gente rodou Vicky a Musa no Globoplay, a gente rodou a segunda temporada de Volta aos 15 pra Netflix, e no final do ano a gente rodou a primeira temporada de Da Ponte Pra Lá, uma série nova, também produção original, HBO Max. Então a gente tem isso. E meio que vai estrear por ordem, se não me engano. Eu sei que assim, dia 5 de julho estreia a segunda temporada de Volta aos 15 na Netflix. Pode saber que vai estar no top 10, é só abrir a plataforma lá no dia. Já é que confiança, hein? Já é confiança. Vai estar, tá linda, já me contaram horrores. Não pude ver, lógico, a gente fica no início de poder assistir, não tá certo. Mas quem, a rapaziada que tá trabalhando com a gente já contou, tá linda. Logo em seguida tem Vicky a Musa, se não me engano, no mesmo mês, em julho também, a gente estreia no Globoplay. E aí mais pro final do ano, quer dizer, essas datas a gente não liberam pra nós, mas a gente vem pra HBO Max. E agora eu tô gravando uma série também pro Star Plus, que é... A quarta plataforma de streaming. E tem a Amazon pra gravar ainda, que a gente... E é isso, é muito papo, né? É muito papo. Aqui tudo que a gente já tá gravando são dessas quatro. No momento, eu estou gravando no Star Plus, essa série chama Amor da Minha Vida. É um romance, e que inclusive é o meu look de barco. Também... Agora, por isso que eu também não estou tirando. Que é um segredo também. Eu cheguei de barba, né? Eu já cheguei de barba. Eles falaram, ah, não tira não, meu amigo. Vai ficar. Demora quanto tempo pra cultivar essa barbinha? É barbinha, não. É barba de respeito aqui. Não, é que agora, desde que eu não posso tirar, já vai estar fazendo uns 3 meses e meio. Mas sim, cresce legal e 1 mês e meio, os 2 já tá preenchido. Tá bonito, viu? Tá bonitão. E personagens estão bem diferentes. São. Assim, né? De Volta aos 15, por exemplo, e movie que a música ainda é um pouco mais adulto juvenil, né? Quem acompanhou a primeira temporada de Volta aos 15 sabe como falar. E quem não acompanhou agora também vai acompanhar Fique a Música. Vai entender, mas é aí que a gente vai distanciando, eu acho, um pouco também desses trabalhos mais juvenis. A gente vai dando passos cada vez mais distantes, então Da Ponte Pra Lá já não tem nada a ver. E Amor da Minha Vida, por mais que seja um romance, óbvio, ou seja, um drama pesado, meu personagem... Não é daquelas profundezas, mas já é uma série adulta, já é uma série com outra abordagem totalmente. E aí que a gente quer trabalhar, eu acho que deu um pouco de... Tá preparado pra transição? Tá preparado pra transição da rapaz adulto? Já transicionei já da Ponte Pra Lá, meu filho. Você tem que ver lá o bagulho, tá ali. João Guilherme, ator, empresário, cantor não. Cantor não. Eu canto sim, mas não profissionalmente. Vem! Que eu conto os dias, conto as horas pra te ver. Ele virou a Maísa, você aposentou a carreira de cantor. Ela também se aposentou como cantor. É? Sua amiga, né? Eu lembro do Yen Yen, muito bom, eu sou ícone. Obrigado, João. Sucesso no Philadelphia e nos próximos trabalhos, que eu vou cansar de te ver no streaming. Tamo junto. Amém, é nóis, obrigado. Valeu, viu?